Meu avô me ensinou a montar cavalo. Eu monto desde os 5 anos. Minha mãe cozinhava mandioca pra mim. Mandioca colhida na roça. Mandioca plantada pelo meu pai. Mandioca branquinha, descascada. Massinha e molinha, depois de cozida. Cheirosa. Uma vaca se perdeu no pasto. Eu e meu pai saímos para procurar. No pasto lá em cima, no meio do mato. Encontramos. Ela estava parindo um bezerro. E ele era preto e branco. Voltamos todos para o curral. O leite da vaca é quente e espumoso. Se a queira da vaca já bebe. Ô, seu tio que trabalha na roça, pode levar na sua casa um saquinho. Com meus irmãos eu brinco na várzea e no corvo. Na várzea a gente pula lá dentro e sobe um tantão de lama. Corvo é água reta, água limpa e tem peixes. Costuma ser rasinho, bate no joelho. Você encontra muito príncipe da água, chapéu de couro. De lá dá pra subir na torre, lugar alto. E avistar a cidade inteira. Em casa, minha mãe cuida dos meus irmãos. E eu brinco de cuidar dos pintinhos. O tempo passa. Já é de noite. Minha avó me conta uma história. História comprida. De quando ela era criança. E eu não sabia que a minha história era tão bonita quanto a história.